Tenemos que ir por casa. Ahí vamos, güey. Vale, hijo mío. La da put. Mano, vai ser só tapa, filhão, ó. Vou entrar, vou dar um pouquinho. Desgraçado! É caída, velho. Você não faz bico, você não faz a disque, você não faz bico. Sei lá. Nossa. Nossa senhora do céu! Que bala, hein? Aí dá lá, eliminado. Vazou de snowboard, ó. Vazou, você não escutou, não? Ai! Toma, Jacudo.
credor. Mesmo em ciclo, velho. Que mira desgraçada é essa, doido? Olha lá, ó. Nó. Imagina, hein? Nossa senhora. Ai.
Nossa, velho, que can... Nossa, mano, não tem base não, velho. Nossa, mano. Ô, Miguel. Grava essa parte depois da hora que você sai daí, mano. Nossa senhora! Toma no seu cu, velho. Ô, grava essa partida, mano. Você sabe como é que faz lá, né? Nossa senhora, eu sei que é cara. Ô, velho. Velho do céu, que bala foi aqui essas duas outras balas, velho. Mata! Mata no ar, mata no ar! Nossa senhora! Véi do céu, que bala foi essa, véi? Aí ela ali, ela ali. Ele vai te matar na trap, cuidado, hein. Eu acho que ele tá tentando te matar na trap. Nossa, agora ele tá na bosta. Ele tá na bosta agora. Nossa, velho, que bala foi aquela, mano. Nossa! Ah! Ô, Miguel, salva aí logo aí.